Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Camila do Top Pet e hoje nós vamos estar sorteando as cestas de promoção do Dia das Mães. Para todos aqueles que se inscreveram no nosso canal do YouTube, curtiram e compartilharam o nosso Facebook e o nosso Instagram. Vamos lá então para o sorteio das pessoas que se inscreveram. Sandra, Chica, dona da Chica, Dori e Rita. Então a Sandra pode estar vindo retirar a sua cesta a partir de hoje, que ela vai estar prontinha aqui no Top Pet. Agora vamos sortear a segunda cesta. Saiu para a Zaira Bulldog. Zaira Bulldog. O dono é o Ralph. O Ralph pode estar vindo retirar a cesta a partir de hoje com a gente também. Quem ganhou foi a Monize, da Zoe e da Mia, Mountains em York. Parabéns! E um feliz Dia das Mães e muito obrigada para todas as mamães que participaram. Muito obrigada a todos que participaram da nossa promoção de Dia das Mães. E confiram agora algumas das fotos que nós tiramos no sábado para prestigiar todas as mamães. Muito obrigada a todos e até o próximo vídeo!